Os jogadores chegaram no Pacaembu e com muito barulho na entrada do campo. Nos primeiros minutos, era visível a boa vontade dos jogadores. Isso é Libertadores. Nessa arrancada, Patrick Vieira quase marcou o primeiro gol. Mas o que os torcedores presentes ao estádio do Pacaembu queriam aconteceu. Artilheiro do Palmeiras, Henrique, fez o primeiro do jogo. Patrick Vieira e Souza desperdiçaram a chance de ampliar. Marcelo Oliveira cometeu o pênalti em Lobaton. Ele cobrou e empatou o jogo no Pacaembu. Patrick Vieira pegou forte, quase na pequena área, e marcou o segundo do Palmeiras. O jogo mais importante da minha carreira, da minha vida foi esse. Fernando Praz, nos acréscimos finais, não deixou o empate acontecer. Placar final no Pacaembu, Palmeiras 2, Sport Cristal do Peru, 1. Aproveitando essa situação, eu fiz ontem que eu recebi uma pergunta que colocaram que o Palmeiras era o oitavo na Bolsa de Londres. E eu simplesmente falei que surpresas acontecem. Foi o que aconteceu na Burkina Faso. Aí já falaram que eu me inspirei no Burkina Faso. Não, nada disso. Então o torcedor está achando que eu estou me inspirando numa equipe que não tem a tradição no Palmeiras. Foi colocado que a pergunta que veio para mim era que o Palmeiras era a oitava equipe brasileira, a oitava equipe da Libertadores, ser aposto. Falei, ó, as surpresas podem acontecer. Ainda citei que o Porto foi campeão no Champions League fazendo um futebol de resultado com o mestre hoje, Mourinho. Aconteceu isso com o Once Caldas dentro da Libertadores, que foi crescendo e pegando força. Agora, ninguém ouviu dizer que eu estou me inspirando. Isso não aconteceu. O Palmeiras, para mim, é incomparável pela grandeza que ele é.